É já este fim de semana que vai decorrer a vacinação dos jovens de 16 e 17 anos e com novidades. O objetivo será ocupar o tempo dos jovens enquanto esperam pela vacina contra a Covid-19. Numa entrevista à SIC, na noite desta quinta-feira, o vice-almirante Gouveia Melo revelou que este fim de semana vai ser dedicado à vacinação dos jovens de 16 e 17 anos e que, além disso, os centros de Loures e de Odivelas vão estar abertos até à 1 da manhã e vão contar com a presença de DJ. No total, por todo o país, já estão inscritos 102 mil jovens para a vacinação deste fim de semana. O coordenador da Task Force não considera que sejam necessárias iniciativas para aumentar a adesão dos mais jovens, mas admitiu que mal não faz e insistiu que, por causa da variante Delta, é imperativo vacinar o maior número de pessoas possível, até porque a imunidade de grupo só se atinge se 85% ou mais da população estiver inoculada. Gouveia Melo voltou a afirmar que, para os jovens entre os 12 e os 15 anos, foram atribuídos 2 fins de semana, de modo a que as famílias consigam agendar a vacinação antes das férias ou após o regresso. O vice-almirante não descartou também a hipótese de virem a ser consideradas outras soluções para quem não consiga agendar a toma do fármaco contra a Covid-19 nos fins de semana de 21 e 22 ou de 28 e 29 de agosto. Os menores deverão ir à vacina acompanhados por um dos pais ou por um responsável. Até ao momento, já se inscreveram para vacinação nestes dias 111 mil jovens. Já no que diz respeito aos casos de fraude tornados públicos logo no início do processo da vacinação em Portugal, Gouveia Melo revelou que alguns dos processos já passaram a fase de inquérito e que, precisamente por isso, vai haver consequências.